segurança, que eu não acredito mais em nada. Daqui a pouco teremos as passagens dos caças F5 e A1 da Força Aérea Brasileira. E olhando essa aeronave aqui, fazendo esse voo lindo, nós teremos às 16 horas e 20 minutos a nossa querida Esquadrilha da Fumaça. E se você me perguntar agora o que fazer a Esquadrilha da Fumaça, você não ganha nem um copo d'água mais. Toma, Juliana.